Mano, estamos no nosso segundo episódio mostrando um novo jogo aqui do Roblox, que é o Wonderseas. Pra quem não viu o último vídeo, viu o primeiro vídeo que eu mostrei todas as construções já vazadas dos jogos, ilhas e etc. Hoje eu vou mostrar modelagens e animações pra vocês, tá bom? Então, bora pro vídeo. Vamos lá, pessoal, é o seguinte, pra quem, só pra resumir um pouco, o jogo é literalmente baseado em Bloxroids e GPO ao mesmo tempo. Então eles meio que juntaram GPO e Bloxroids no mesmo jogo, e tá muito foda. E eu já comprei Tester, eu vou colocar o Discord deles na descrição. E se vocês quiserem estar comprando Tester e ver como é que funciona os Testers, tá aqui na descrição, tá bom? Ó, esses dois. E também, aqui ó, se vocês virem aqui em Giveaways, eles sempre estão fazendo giveaways de Testers e etc, tá bom? Então, se você quiser estar ganhando algum Tester, né? Você não precisa pagar, mas também você pode também estar ganhando aqui nos giveaways, tá bom, pessoal? E vamos lá, né? Vamos começar com a skin, tá bom? Só pra avisar, daqui a pouco eu vou falar um pouco só sobre o jogo em si, né? Alguns tipos de raridades e tal. Só pra avisar aqui que a gente tem, ó. Vou até mostrar aqui pra vocês que é o seguinte, né? A gente tem as frutas aqui, manos, que é a Baribari no Mi, né? A fruta da barra, da Bari, né? A gente tem a Rie, né? Que é a fruta do gelo, que ainda não tá completa, né? Eles estão colocando aqui a incompleta. A gente tem a Zushi no Mi, que já tá completa. A gente tem a Light, que já tá completa. A Spin já tá completa. A Suki já tá completa. A Bomb já tá completa. A não, incompleta. A Mera tá incompleta. E aqui eles colocaram interrogações, porque provavelmente a gente ainda não sabe, né? Aqui a gente tem alguns tipos de coisas que a gente vai ver nesse vídeo, né? Então vamos lá, né? Vamos ver aqui, né? A questão das modelagens, né? Que a primeira coisa aqui é a Spin, mano. Tá bem da hora, bem bonita mesmo. Né? As skins sempre são amarelas, né, em jogos, né, etc, e é isso. Aqui a gente tem a raça de Skypiea, mano, muito da hora, mano, a raça de Skypiea aqui do jogo, bem bonita. Se eu não me engano, vai ser que nem o do Grande Piece, tá bom? Vai ter outras formas, né, então vai ter essa asinha, mas vai ter outros tipos de asa, né. Aqui a gente tem a questão das Fishmans, das raças de Fishmans, né, então a gente tem esse estilo de Fishman que tá bem da hora, tem aqui as barbatanas, aqui tem essas, esqueci o nome disso, aqui tem até um nariz maior, dentes dentes, assim, ó. Olha, aqui tem bolinhas, né, pra simbolizar um peixe, muito da hora. Aqui a gente tem a Striker, né, que vai ser um dos barcos, que são alguns dos Game Pass do jogo. Eu vou fazer um vídeo só sobre Game Pass do jogo, tá bom? Mas isso vai ficar pra outro vídeo, tá bom? Aqui a gente tem um Coffin, mano, que tá muito da hora. O Coffin aqui, que é o barco do Mihawk, tá bem da hora mesmo. Esse barco do Mihawk mesmo, muito da hora, né? Aqui outro lugar, mano, tá bem parecido com o do GPO. É tipo, pessoal, vai ser literalmente um Grand Piece pra quem não tem dinheiro e pra quem não tem. E pra quem não tem PC, tá ligado? Ele é literalmente um GPO pra mobile. É mais ou menos isso, né, cara? A gente tem a bike do Alquij, né? Que é a bicicleta do Alquij, pra Akuma no Mi do gelo, tá bom? Akuma no Mi Ice Ice. Aqui a gente tem um pouco da Bizento, mano. Aqui a gente tem, mano, um negócio da hora que vocês vão ver, né? Que aqui a gente tem a Yoru, né? Também pra, se não me engano, não vai ser Game Pass, tá bom? Pelo menos o que eu acho. Mas eu acho que sim. Né? Eu acho que sim. Eu acho que vai ter. Ela sendo Game Pass, mas isso eu vou confirmar pra vocês no vídeo de Game Pass, tá bom? Aqui a gente tem a Yoru, tá bom, ó. A Yoru normal, a Yoru com efeito de ataque, né? Então, o que quer dizer? Essa aqui é a Yoru quando você segura na mão. Essa aqui é a Yoru com Haki. E aí, quando tiver o negocinho verde, é quando ela tá usando algum tipo de ataque, né? Aqui a gente também vai ter Yoru branca, cara. Muito foda, velho. A Yoru branca, né? Também com ativamento de ataque, né? A gente não sabe ainda nada de formação, como é que pega, pelo menos, né? Mas isso a gente vai confirmar nos próximos vídeos. Eu também vou fazer. Tem um tester do jogo, né? Quem não viu o último vídeo vê que eu dou muitas informações lá do que aqui, né? Então, é isso, né? Aqui a gente tem a Mini Ouro, tá bom? Mas Mini Ouro, mano, muito da hora mesmo. A Mini Ouro, né? Que o próprio Mihawk usa contra o Zoro, né? Aqui a gente também tem o colar do Mihawk, né? Porque quando a gente tiver com a Mini Ouro, a gente vai ter o colar do Mihawk. A gente tem essa máscara de Nubia. Não, acho que eles estavam simbolizando o Haki, né? O Haki também tá bem bonito, mano. Tá bem parecido com o do GPO. E uma coisa muito da hora, que a gente vai ter Sea Beasts. E esses Sea Beasts vão dar armaduras. Então, mano, como eu disse, cara, vai ser um GPO mobile, tá ligado? Então é meio que um GPO com Bloxroids.
tá ligado? Tá muito da hora essa armadura de Sea Beast, até mais da hora do que a armadura de Sea Beast do GPO. Claro, a armadura de Kraken do GPO tá mais bonita que essa, tá, mas talvez a armadura de Kraken, se tiverem Kraken nesse jogo, vai ficar mais da hora, né? Porque, mano, a armadura de Sea Beast do GPO eu não acho bonita. Essa aqui eu tô achando muito foda, a gente tem a laranja ou vermelha, né? A gente tem roxa e a gente tem azul e azul, né? Essa aqui parece ser azul do GPO, mas também pode ser azul, né? Mas etc. É, mas tá bom. Aqui a gente vai ter algumas roupas dentro do jogo. A primeira roupa vai ser a roupa do Sabo, mano. Que, cara, olhem essa armadura. Não, essa roupa, mano, tá muito bonita. Eu não sei se ela vai funcionar como cosmético, então, tipo, sei lá, ela vai te dar vida ou etc, tá bom? Eu acho que vai ser só uma roupa mesmo. Aqui a gente tem a roupa da Rabbit, né, que é aquela personagem que eu não vi muito no anime, mas eu conheço ela, né, ela é da raça Mink, né, bem da hora mesmo, né. A gente tem a roupa também da Marinha, que, pessoal, só pra quem não sabe, vai ser, como eu disse, né, vai ser um GPO mobile, né, vai ter a questão de você colocar um barco e vai vir vários outros barcos da Marinha indo atrás de você, vai ter várias coisas dentro do jogo, cara, vai estar um jogo muito da hora, pessoal, muito da hora, com uma equipe muito organizada, muito boa, tá bom? Então fique de boa. Aqui a gente tem uma bizento com um negócio aqui estranho, mano, que eu não sei muito bem. Parece uma bizento, mas acho que é outro tipo de espada. A gente tem a Burny Bazooka, que é igual a do GPO, né? A Burny Bazooka lá, muito da hora. A gente tem a modelagem da Mera Mera no Mi, né? Muito foda essa modelagem da Mera Mera no Mi. Eu só achei estranha essa parte verde de baixo, né? Porque, tipo assim, a parte verde de baixo não faz muito sentido. Porque a própria Mera Mera no Mi dentro do jogo, do anime, ela é só o foguinho, né? E por último, a gente tem a katana normal, né? Ainda vai demorar, pessoal, pra tá lançando o tester, né? Pelo que parece, até próximo mês, se eu não me engano. É, próximo mês já vai estar liberado para tester, e eu acho que o jogo em si vai estar sendo lançado lá pro meio do ano, um pouquinho antes, tá bom? Então não vai ser tipo no final desse ano, daqui a pouco vai ser lançado, né? E é isso. E é isso, né? Agora vindo aqui para as animações, né? Vamos ver um pouco das animações do jogo, né? A primeira animação é a de correr, né? Bem da hora, mano. Bem simples, né? A animação de escalar, velho, bora ver um pouco aqui. Mano, a animação de escalar, né, que nem a do Grand Piece, né, então a gente vai poder escalar montanhas e paredes, né. Aqui a gente tem o combate normal do jogo. Nossa, mano, olha que da hora, mano. Ó, vamos ver um pouco do estilo de combate normal do jogo, né. Você vai dar pá, chute. Bem da hora. Aqui é quando você tiver com pouca vida, né, provavelmente. Então quando você tiver com pouca vida, você vai ficar assim, né. Agora, quando você tiver pouca vida agora andando, né, que nem a do Grand Piece, mano, muito da hora, né, só pra avisar que eles não estão ocupando o Grand Piece, eles só estão, tendo como referência, talvez, ou como base, né, Grand Piece, né. A gente tem um nado, mano, que tá bem da hora mesmo, mano, olha esse nado, cara, que da hora, mano, que da hora mesmo. Agora vamos ver um pouco do... Eita, eu não sei muito bem o que é isso não, mano, eu não entendi muito bem o que é isso. Esse soco não, sei lá, é um soco forte, talvez, algo do tipo, né. Aqui a gente vai poder ver, eita, interessante, mano, olha aqui, pessoal, provavelmente é um dos ataques do estilo de combate, né, você vai puxar o cara na cabeça e vai dar um socão na barriga dele, mano, que da hora, mano, que ataque foda, velho. Manos, que ataque da hora, pessoal. Tá muito da hora esse ataque. Olhem isso aqui, ele puxa na cabeça e dá um socão na barriga do cara, tá ligado? Muito foda, né? Agora vamos ver um pouco das artes, tá bom, pessoal? As artes a gente tem, ó, a cara do Bandit Boss. Mano, eu acho que essa cara aqui desse Bandit Boss parece ser o cara lá dos primeiros episódios, né? Lá, vocês se lembram, né? Quando o Shanks é atacado e tal, né? E é isso, tá bom, pessoal? Essas são as coisas, tá bom? No próximo vídeo eu vou falar sobre outras coisas, tá bom? E só pra avisar aqui, mano, que tem várias ilhas já prontas, tá ligado? Ó, a gente tem a Focha, praticamente todas as ilhas que eu mostrei ontem, tá bom? Já estão completas, praticamente todas, eu não tô falando que estão todas completas. Aqui, aqui a gente tem os itens, né, que vai ser a 1SS Katana, vai ter a Yoru, White Yoru, Striker, Coffin, Aokiji Bike, Fishman Assets, Skype Assets, Bug Model e Dev, né, que provavelmente vai vir futuramente dentro do jogo. E por último, tá bom, que eu quero falar sobre o Discord aqui,
é que você pode fazer algumas coisas, né? Primeira coisa, se você vem aqui, né, no Discord, vim aqui, né, ó, peraí, em suggestions, você pode fazer uma sugestão, tá bom? Que eles vão tá lendo e você pode, né, tá tentando, né, dar uma sugestão no jogo. Por exemplo, ah, eu quero que o jogo se tenha pra Xbox, não sei o que, você pode perguntar, né? E aqui nos, aqui também no outro chat aqui, que é o question, você pode perguntar alguma coisa, né? Por exemplo, ah, vai ter qual tipo de fruta, quando sei o que, não sei o que, entenderam? Mais ou menos isso, tá bom? E é isso, tá bom? Espero muito o resultado do vídeo. Muito obrigado por ter assistido e até a próxima.